O ICA, para mim, é um espaço que possibilitou novas perspectivas de vida. Sou Denise Abreu da Silva, ex-educanda da instituição. Iniciei minha trajetória com os 10 anos, né, na antiga sede, onde eu pude vivenciar todos os ciclos metodológicos. Então, eu participei de todas as oficinas artísticas, de todos os projetos, de todas as ações e também do processo formativo do ciclo Inclui, onde ele me possibilitou acessar, né, o quadro de colaboradores da instituição. E, né, nesse percurso, então, fui educadora social e artística, arte educadora, orientadora educacional e atualmente coordenadora da área social, educacional e cultural da instituição. Então, minha trajetória é de longa data, né, com esse local que me acolheu, me acolhe e também me possibilitou essa transformação e esse desenvolvimento, né? Eu tive vários momentos favoritos dentro do ICA, né? É difícil citar um só, mas eu vou trazer um que é bem recente, que aconteceu agora em janeiro, onde, dentro da jornada institucional, tivemos uma visita na nova sede ICA Planalto. Foi um momento muito especial, de trocas de energia, pois vários profissionais e, especialmente, um educando, né, que teve a oportunidade de realizar as oficinas quando era dentro de EMEB, de CRAS, e agora, né, ver aquele espaço todo apropriado, né, que será ocupado para a comunidade, que foi pensado, idealizado, né, pelas necessidades, pelo olhar da comunidade, marcou muito, porque o ICA sempre sonha em realizar o seu melhor para os educandos. E nessa perspectiva, a gente tendo uma segunda sede naquele bairro que é vulnerável, serão para os educandos, não tenho palavras para demonstrar essa gratidão e a força que tem também um sonho quando é sonhado por mais pessoas e agora ele está se tornando realidade, né? É um grande ganho, né, para aquele território, para aquela população e para nós, né, da equipe também, né, que sonhamos, idealizamos e agora, né, ele foi realizado. Bom, o que eu carrego até hoje e aplico no meu trabalho são vários valores, né, que eu pude vivenciar na prática aqui na instituição, desde a espiritualidade, da responsabilidade, né, com as minhas atitudes, com as minhas tarefas, com as minhas atribuições, o entusiasmo, né, para o nosso dia a dia, para solucionar os problemas e o respeito. E eu, né, insiro isso não só na minha vida profissional, mas na minha vida pessoal também. Uma mensagem especial nessa data, então: seja uma mulher que encanta, que incentiva, que acolhe, que inspira e que vibra por outras mulheres, né? Feliz dia e todo dia das mulheres.